Sou o DJ Guto Loureiro. Quero convidar todos vocês amanhã aqui no canal. Amanhã, a partir das 8 da noite, horário do MS, 9 da noite, horário de Brasília. Festa dos 80K. A gente vai comemorar 80 mil inscritos tocando 80 músicas dos anos 80 na sequência pra você curtir, beleza? Músicas que fizeram a festa de todos durante a década de 80. Vocês vão curtir aqui só as melhores, com as melhores mixagens pra você, beleza? Amanhã, a partir das 8 da noite, dia 8 de agosto, 8 da noite, 80 músicas dos anos 80, aqui no youtube.com/DJGuto. We come together when the feeling right.